O Fórum de Governadores debate reforma tributária em Brasília. A maior parte dos chefes de Estado parecem avaliar positivamente a proposta que tramita no Congresso Nacional. Para falar sobre o assunto, o Jornal da Manhã recebe agora o governador do Mato Grosso, Mauro Mendes, do União Brasil. Tudo bem, governador? Um prazer sempre recebê-lo. Bem-vindo. Bom dia, Adriana. Bom dia, Tiago. Bom dia a todos que nos acompanham nesse momento aí pela Jovem Pan. Bom dia. Governador, o que de principal foi dito nesse encontro de ontem? O que disse que o senhor pode destacar também, Rodrigo Pacheco? Olha só, o Rodrigo Pacheco, como sempre, ele fez muitas colocações bastante pertinentes, né, muito lúcidas, mas muito conceituais. Neste momento, nós estamos na expectativa de ter um texto. O que nós temos são ideias que estão sendo debatidas. Ontem estiveram lá conosco os 27 governadores, nós tivemos lá o Rodrigo Pacheco, o Aguinaldo, que é o relator na Câmara Federal, tivemos lá algumas pessoas, o API esteve lá conosco também, alguns deputados estão ligados à comissão que está estruturando esta proposta e esse texto que deve ser apresentado, segundo eles, agora no dia 6. Em linhas gerais, 100% dos governadores, como talvez 100% de todos nós brasileiros, nós concordamos que deva ter uma reforma tributária no Brasil. Porque todo mundo sabe, isso é voz corrente, né? De empresários a governo, de cidadão comum, a qualquer um nesse país sabe que nós temos uma tributação cara, uma tributação burra, uma tributação que ela é muito complexa, que ela é uma carga gigantesca de trabalho para as empresas cumprir e que, ao final, esse sistema está sendo ruim para o país. Entretanto, concordar com esse conceito e saber efetivamente o que vai fazer, Adriana, são duas coisas muito diferentes. Nós, lá, todo mundo concorda com isso, porém, nós estamos muito preocupados. E eu disse lá ontem, repito aqui, Adriana, que nós estamos atacando o problema pelo lado errado. Porque quando a gente fala de reforma tributária, e ao longo aí dos últimos 3 décadas, talvez, o Brasil fala em fazer reforma tributária. O que aconteceu ao longo dos últimos 30 anos? Os impostos aumentaram no país. Por que os impostos aumentam no país? Porque é através dos impostos que você paga o custo do Estado brasileiro, que paga os salários, que paga tudo aquilo que o governo federal, que os estados, que os municípios fazem e que não fazem bem. Eu disse ontem lá, gente, enquanto nós não tornarmos o Estado brasileiro mais eficiente, gastando melhor, gastando bem, esses impostos vão continuar aumentando cada vez mais, porque todo dia cria-se uma despesa nova no país. Quem vai pagar esse piso da enfermagem que eles acabaram de criar? São 11 bilhões. De onde vai vir esses 11 bilhões? Vai vir de algum lugar. E tudo que entra no Estado, na União, no município, é dinheiro Sim. que sai ou do bolso do cidadão, e esse é o grande pagador de imposto do país, ou sai das empresas, de quem tem renda, etc. e tal. Então, existe hoje um negócio muito engraçado, na minha opinião, que é o seguinte: a perspectiva da reforma tributária, sob o ponto de vista do cidadão, ele acha que ele vai pagar menos imposto. As empresas acham que vai simplificar, que vai tirar essa burocracia gigantesca. E os estados, o governo, de maneira geral, ele acha que vai arrecadar mais. Ora, como pode arrecadar mais, né, pagar menos, né, e diminuir? Diminuir a burocracia, claro que é possível, é necessário, ninguém discorda disso. Porém, né, se o Estado brasileiro, em todos os seus entes, não se tornar mais eficiente, dificilmente essa carga tributária vai diminuir no Brasil. Eu disse isso lá ontem e estou dizendo isso Sim. em todos os cantos. Então, antes de fazer ou fazendo uma reforma administrativa, né, nós, fazer a reforma administrativa, nós temos que fazer essa reforma administrativa ou fazê-la, porque senão nós vamos simplificar o sistema, juntar, criar um IBS e logo na sequência, né, não vai faltar dinheiro. É como você chegar para um cidadão que ganha hoje 10 mil reais por mês e a conta dele está justinha ali, está gastando, né, com a casa dele, com a família, com as prestações. Meu amigo, agora você vai ter que reduzir para 6 mil reais, 7 mil reais seu salário. Se ele não cortar a despesa, ele vai estourar o cartão de crédito, o cheque especial, daqui a pouco esse cidadão está quebrado. Governador. É muito aquilo que acontece no nosso país. Sem dúvida, governador. O senhor citou o economista Bernardo Api, hoje secretário, que trata desse assunto no governo federal, e é dele a PEC talvez mais curtida até hoje, em tramitação no Congresso Nacional já, que faz essa simplificação de tributos, mas na visão de muita gente é uma PEC abrangente. Pela experiência do senhor, o senhor acha que o Congresso Nacional tem capacidade de aprovar essa PEC mais abrangente ou de
de novo teremos o que se convencionou a chamar de colcha de retalhos? Olha, Thiago, eu acho que vai aprovar. O sentimento que eu tenho, e ontem eu tive, depois da reunião lá no Congresso Nacional, eu conversei com vários senadores e até deputados, e a gente sente que realmente vai fazer essa reforma. Eu não tenho dúvida disso. O problema é qual reforma que vai sair, o quanto vai conseguir avançar e as consequências disso para o país. Né? O API é uma pessoa que eu considero muito lúcido, muito bem intencionado, né? Mas nós temos que tomar cuidado, porque dizem naquele ditado popular que o diabo mora nos detalhes. Veja bem, Thiago, no caso de Mato Grosso, o estado de Mato Grosso, nos últimos 10 anos, foi o estado que mais cresceu a arrecadação de ICMS. Por quê? Porque nós somos o estado do agro, o agro está crescendo muito, nós fizemos aqui um duro ajuste fiscal, então nós estamos, se olhar os 27 estados, Mato Grosso, nos últimos 10 anos, é o que mais cresceu a arrecadação. Quando a gente pega a projeção do API, os dados oficiais que eles estão trabalhando, para 20, 40 anos, numa projeção de médio e longo prazo, nós vamos ver lá que Mato Grosso é o pior estado que está crescendo. Ora, como é que eu posso concordar com isso, né? Como é que a minha bancada do estado de Mato Grosso pode concordar com isso? Eu disse, Api, nós temos que mudar, porque lá nessa mesma proposta tem 5 estados que são super ganhadores e tem 5 estados que são super perdedores. O Distrito Federal, por exemplo, vai crescer em 40 anos a sua arrecadação, pelas projeções dele, mais de 300%. Enquanto Mato Grosso, que hoje é o que mais cresce, passará a ser o estado que menos cresce, vai crescer 104%. Então, esse modelo está capturando algo errado. Tem algo errado, nós estamos no agronegócio, aquilo que provavelmente nos próximos anos, a demanda mundial por alimentos, existe muita coisa que nos coloca nessa rota. E um outro problema da reforma é nós não perdermos os mecanismos da combater as desigualdades regionais. Não é só através de tributos que faz isso, mas a nossa Constituição, o artigo 3º está lá, um dos papéis do Estado é combater as desigualdades sociais e as desigualdades regionais. Não tem como deixar de reconhecer que o Centro-Oeste, que o Norte e o Nordeste brasileiro têm uma infraestrutura, têm condições de vida para as pessoas diferente e ainda menor do que tem região sul e sudeste do nosso país. Governador do Mato Grosso, Mauro Mendes, a pergunta agora é de Luiz Felipe Dávila. Governador, bom dia. Governador, eu tenho uma pergunta e uma sugestão. A pergunta é o seguinte, os dois principais temas que hoje pega na reforma tributária é justamente a perda de arrecadação dos estados, então precisa ter uma forma que os estados sintam-se confortáveis, que nesse período de transição aí de 20, 30 anos não vão perder receita, e evidentemente o setor privado está preocupado essa briga entre serviço, indústria e comércio. Então, é preciso chegar a uma equação de como os governadores vão se sentir confortáveis em relação a isso. E o senhor acabou de tocar nesse assunto. Eu gostaria de saber como os estados vão avançar em bloco para essa discussão. E o segundo ponto é uma sugestão. Governador, é muito importante essa assembleia de governadores se mobilizar para acabar com a vinculação do gasto obrigatório. Nós nunca vamos chegar numa forma tributária excelente nesse país se nós temos 90% do orçamento carimbado e o gasto público crescendo muito acima da inflação. Então precisa fazer a reforma tributária e desvincular o gasto, porque senão essa conta nunca vai fechar. Olha, mas eu acho que isso, né? Não sei se vai resolver, Dávila, só na questão da reforma tributária. O problema é que no nosso país nós aprendemos ao longo dos anos a conviver com problemas e achando que é natural. O Brasil é o que é porque o Estado brasileiro, ao longo de décadas e talvez de séculos, ele cumpriu mal o seu papel. Existem papéis do Estado, por exemplo, de prover infraestrutura, criar ambientes de negócio adequado, trazer segurança jurídica. E cá para nós, o Brasil é muito ruim nesse quesito. Então, primeiro, na sua pergunta, os governadores estão se organizando, claro, né, fazendo os debates, cada um olhando para o seu Estado. É legítimo e é necessário. Então, eu disse aqui o que está acontecendo com o Mato Grosso. Né? Tem alguns estados que estão pulando dessa altura porque não dá para concordar com essa perda gigantesca provocada aí nos próximos anos. E tem estado que está rindo até aqui. Então, sempre vai haver aí, né, aquele que está gostando, aquele que está neutro e aquele que está brigando muito. E o bloco Centro-Oeste, um bloco Nordeste, um bloco Norte, pessoal do Sul e Sudeste também, todo mundo se movimenta. E nós estamos agora entrando para valer. Qual que é o grande problema ainda? Não tem um texto.
tem ideias, tem projeções, tem APECs lá que foram apresentadas, estão servindo como base para essa discussão. Mas os governadores, por quê? Porque nós representamos, de certa forma, né, objetivamente, os nossos estados e os nossos municípios, porque não dá para sentar com mais de 5 mil prefeitos para colocar à mesa esse problema. Então, os governadores estão fazendo isso, porque parte dessa arrecadação, né, do ICMS hoje nosso vai para os municípios, 25%, e do IBS também, né, isso, uma parte disso também vai para os municípios. E agora, com relação a essas vinculações para investimento, eu concordo com você, o Estado brasileiro investe muito pouco, muito pouco. Nós tínhamos que criar regras mais duras. Esse arcabouço fiscal que criou, ou está se criando nesse momento, é louvável, acho que vale, mas para mim as regras são muito frouxas, são muito pequenas. Nós tínhamos que apertar mais, cortar custeio, cortar gastos com o pessoal para poder investir, fazer o país voltar a investir. E eu falo isso com a convicção e com a autoridade, quem aqui do nosso estado, há 4 anos atrás, a gente mal conseguia pagar salário, atrasou o salário aqui há 4 anos atrás, e hoje nós estamos investindo, fechando, está no balanço já de 2022, Dávila, 19,2% de investimento em cima daquilo que arrecadou. Ou seja, cada 19 reais, que, 100 reais que arrecadou em Mato Grosso, 19 virou investimento, está entre os maiores do Brasil, e a União não consegue fazer investimento. Mal consegue pagar custeio, está sempre quebrando o teto, está sempre buscando dinheiro no mercado. Se não parar com isso, sim, o Brasil vai ficar no passado, porque o Estado brasileiro não deixa o Brasil crescer. Governador, rapidamente, a pergunta de Diogo Schelp. Governador, bom dia. O governador Caiado, no encontro, disse que a federação poderia estar sendo destruída, o Pacto Federativo sendo destruído e os estados transformados em meros ordenadores de despesa. O senhor concorda com essa afirmação e por quê? Olha, o governador Caiado, ele tem uma posição bastante contundente, porque Goiás, assim como Mato Grosso, né, ele está entre esses 5 estados aí que mais perdem nestas projeções que estão sendo apresentadas pela equipe do governo federal que está conduzindo essa reforma. E ele diz isso também porque há uma proposta que tenha um IVA único, né, o IBS, e isso seja arrecadado de forma centralizada, e isso seria distribuído, né, então, depois, de acordo com as regras, para estados e municípios, esses impostos. Então, ele teme, como alguns governadores temem, como é que serão as regras disso, como é que vai ser, né, a transparência de todo esse mecanismo. Mas eu, particularmente, eu não tenho essa mesma visão. Eu acho que podemos sim, porque já existe hoje um modelo. O que é o FPM e o FPE? Já é um modelo de arrecadação centralizada governo federal, né, de alguns tributos, e há uma partição disso. O problema é que a nosso histórico no Brasil, ele é muito ruim, né? Não existe uma confiança. Olha o que fizeram ano passado. No meio de um orçamento, o Congresso Nacional, patrocinado pelo governo federal, foi lá e fez um corte abrupto das receitas dos estados. Aquilo foi um ataque, né, ao respeito federativo, porque você está com um orçamento, é chegar no metade do mês e falar assim, agora o seu salário vai perder 30%, na metade do mês. E o cara está lá com as despesas dele tudo contratada, escola do filho, aluguel, etc, etc. Não, agora metade do mês você vai perder 30% do salário. Mais uma pergunta. Está trabalhando aí, mas é 30% a menos. Para o governador, Dávila. Governador, é possível cobrar do governo para que tenha esse texto básico, para se começar a discutir em cima de fatos e não só em cima de teorias? Olha, Dávila, o relator lá na Câmara, né, ele disse claramente que pretende até o dia 6 entregar esse texto. O que eu temo é que assim que entregar o texto, como eu nunca fui parlamentar federal, mas todo mundo que conhece um pouco a dinâmica do Congresso Nacional, quando ele entregar esse texto, e considerando ali a eficiência do atual presidente da Câmara em articular e ele tá jogando, e mostrou isso nesses últimos dias, né, eu acho que isso vai passar meio rápido, meio a toque de caixa. Eles não vão botar essa proposta lá na Câmara e vai ficar lá 1 mês, 2 meses, 3 meses discutindo. Então, eu acredito que agora, em junho, a intenção deles, claramente dita lá, é colocar a proposta agora até o dia 6 de junho e no mês de junho, antes do recesso, votar na Câmara e aprovar e seguir, então, para o Senado, onde nós teremos mais condições de fazer um debate, porque lá é a Casa da Federação, todos os estados são iguais, né? Todo mundo tem 3 senadores, existe uma maturidade
grande de senadores, muitos com experiência de longos anos na vida pública. Shelpe. Governador, qual é a sua avaliação do governo Lula até agora? Olha, é difícil a gente fazer avaliação, eu não gosto muito disso. Ah, como é que você acha dos primeiros 100 dias de governo aqui, acolá, até mesmo no meu? Gente, ninguém dá para avaliar um corredor dos primeiros... Nós estamos correndo uma maratona de 4 anos, é como avaliar um corredor na maratona nos primeiros, né, 5 quilômetros. Sempre tem aqueles cavalos paraguaios que saem na frente e depois vem aqueles que estão verdadeiramente preparados. Eu acho que o governo politizou muito, fez um grande arranjo. Eu estou torcendo muito que dê certo, embora eu não tenha apoiado o presidente Lula, né, apoiei um outro candidato, mas eu torço pelo Brasil. Jamais vou torcer e agir para que algo dê errado. Me preocupo esse negócio do gasto, tem que ter mais rigidez. Esse negócio de ficar criando reserva aqui, piso acolá, né, muito protecionismo, nunca foi em lugar nenhum do mundo o melhor caminho para desenvolver. O governo tem que cortar gasto e fazer o país voltar a ter capacidade de investimento. Então eu vejo que os sinais em algumas áreas são bons. Conheço alguns ministros, que foram ex-governadores, são ministros experientes, que têm conhecimento, que têm competência e capacidade. Agora é fazer esse arranjo funcionar, fazer essa grande orquestra administrativa sob regência do presidente Lula funcionar, afinar e dar resultado para o país. Eu diria que é muito cedo para elogiar e também para criticar. É tempo ainda de apoiar e achar que torcer para que vai dar certo. Os governadores ontem em Brasília debateram assuntos diversos, falaram também como, por exemplo, a discussão sobre o piso do salário da enfermagem. Como está esse assunto, governador Mauro? Pois é, ontem foi uma grande discussão lá, viu, Adriana? Porque aquela velha história, né? O ano passado, de novo, vai lá o governo federal, cria um piso, né? E quem paga esse piso? É o governo federal? Não, quem paga esse piso é Estado, é município, são as Santa Casas no Brasil inteiro, são os hospitais privados, são, né, uma série de pessoas, instituições sociais que prestam serviço na saúde. Então, como é que você cria uma despesa para você, o outro pagar? E a Constituição é clara, quem cria despesa tem que criar receita. E daí prometeram 11 bilhões, só que a conta não está fechando. O dinheiro que botaram na mesa até agora, em torno de 7 bilhões, né, que é para 8 meses desse ano, não é suficiente, porque não é para pagar. O problema meu aqui não é os enfermeiros que estão trabalhando para o Estado. E aqueles que estão trabalhando nos hospitais que prestam serviço para o Estado. Essa conta vai chegar, esse prestador de serviço vai chegar, olha, o governo criou aqui um aumento, aumentou em tantos milhões a minha despesa anual. Então, eu acho que nós tivemos que ter mais liberdade no mercado. No Brasil, assim, cria muito protecionismo para o trabalhador, para o empresário, né, para segmentos. O Brasil está dominado pelas corporações, vamos dizer a verdade, na minha opinião. É a corporação defendendo cada um o seu interesse e aí, nesse jogo de cada um defende o seu, o país está perdendo e nessa corrida mundial não tem como reconhecer que, embora ao longo dos anos o Brasil avance, mas nós estamos muito distante daquilo que está acontecendo em grande parte dos países mundo afora. Governador, rapidamente uma última pergunta. Muito se fala do empoderamento do Congresso Nacional e a forma como o governo Lula vem tendo dificuldades para discutir com o Congresso. Isso para a governabilidade do país é normal ou isso pode ser ruim porque os assuntos de grande interesse não necessariamente podem ser aprovados? Tiago, eu vejo assim, olhando de longe, mas acompanhando de perto, eu vejo que a relação com o Congresso ela está muito difusa, confusa. Claro, tem que ter uma separação dos poderes, o Congresso é o Congresso, tem seu papel. Mas eu sempre critiquei, vou continuar criticando, porque eu acho que não é papel de parlamentar ficar, né, cuidando de dinheiro, pegando dinheiro aqui, levando dinheiro ali. Cara, o Congresso Nacional, o principal papel dele é fiscalizar e fazer os atos normativos, as leis, as revisões. Quantas leis nesse país estão aguardando há décadas, anos lá para serem revisitadas? O mundo está mudando rapidamente, nós temos leis de 40, 50, 100 anos atrás, que sabidamente elas são ineficientes para o momento que o Brasil vive. Vou dar um exemplo, o novo marco do licenciamento ambiental, a Câmara aprovou, o Senado está lá, ficou mais de 1 ano, 2 anos sentado em cima.
Eu falei para o presidente Bolsonaro e falei para o presidente Lula na primeira reunião que nós tivemos. O senhor está pedindo aí para entregar propostas dos governos estaduais para o governo federal tocar projetos, mas tem dinheiro para isso, presidente? Agora, se resolver o problema de licenciamento no país, né, com um marco melhor, mais eficiente, menos burocrático, nós vamos garantir, só liberando os projetos que estão parados nos órgãos estaduais, no IBAMA, 2, 3, 4% de crescimento do PIB brasileiro, que tem muita coisa presa nem licenciamento por causa da burocracia que se criou nesse país. E acho que criar burocracia é bonito, mas que está ferrando com o nosso país. Então, o Congresso precisa fazer esse papel, se debruçar e modernizar e cumprir o seu papel. Não ficar agora como essa história do marco temporal, que ficou anos lá parado, perdido. Aí o Supremo botou a faca no pescoço. Vocês votam aí ou nós vamos decidir aqui. Muitas vezes fica o judiciário cumprindo o papel do legislativo. Enquanto isso, fica aquele corre lá atrás de emenda aqui, de emenda ali, dinheiro para cá, leva dinheiro para lá, brigando, era 1%, agora é 2,2% do orçamento. É uma relação que não vai dar certo no curto, médio e longo prazo. Se a gente não reorganizar esse papel dos poderes, nós vamos ter um Brasil que vai gastar muita energia interna e vai devolver e produzir pouco para o cidadão brasileiro. Governador do Mato Grosso, Mauro Mendes, do União Brasil. Governador, obrigada pela conversa. Boa quinta-feira. Obrigado, Adriana. Bom dia a todos. Que tenhamos todos aí uma quinta-feira e uma ótima semana.